Vai com calma. Tudo furado, mas é gostoso. Isso é o que importa. Agora vamos para outra parte. É. Desde a época. Eu tá? Mandando para pular. Nada. Estou indo aqui, só em mais nada. Já cantei nem para lá. Ou eu vou mandar aqui, ou eu não vou mandar nada. Faça a boca. Thank you.
Yeah.